senhores, bom dia, boa tarde. Vamos começar agora a nossa rotina, nossos trabalhos. Agora, oficina de negócios, vocês vão pegar esse livro aqui, ok? Peguem um livro de oficina de negócios. Vamos para a página 44, tá? A página 44 fala o que é educação financeira. Muitas das vezes a gente gosta de consumir, né? A mamãe, o papai, responsável, até nós mesmos, até vocês mesmos gostam de consumir, né? Só que vocês precisam entender o que consumir, se vocês podem consumir porque vocês têm dinheiro ou se vocês vão se endividar, né? Consumir não é errado, mas a gente tem que pensar sempre assim, ó, é necessário? Vai trazer bem, né? Então vamos lá, muitas vezes queremos consumir mais do que a nossa renda permite. Consumir não é errado. Temos que consumir para atender as nossas necessidades, né? Mas temos que ter cuidado entre o querer e o poder, tá? Algumas pessoas não conseguem se controlar ou até mesmo por problemas inesperados, como um conserto de carro, uma doença, terminam sempre assim ultrapassando a renda. Aí acaba gerando o quê? Uma dívida para depois, para o mês seguinte, para o ano seguinte, né? A educação financeira nada mais é do que a orientação para que se consuma de forma consciente. É a mudança comportamental de como se utilizar o dinheiro. Na hora de consumir, tenha disciplina e compromisso. Planeje bem suas compras, esteja consciente daquilo que realmente é importante para você adquirir, ok? Exemplo, eu vou comprar para mim um carrinho. Eu tenho necessidade de ter um carrinho de brinquedo? Eu não tenho, já a professora já é adulta, então eu não tenho que necessidade de eu ter um carrinho. Para mim não é necessário. Agora para um menino, ele vai brincar, então para ele o que? Vai ligar o prazer e a vontade de brincar, né? Então tem que saber assim, distinguir o que serve, o que não serve, o que nós vamos usar, o que não vai, né? Tem que ter consciência, tá? Na página 44 e na página 45 e 46, tem o quê? Um questionário, tem os exercícios. Façam aí, que daqui a pouco a gente corrige. Vamos lá, na página 44, segunda parte. Use bem o seu dinheiro. Você sabe o que você comprou com aquele dinheiro que seu pai ou sua mãe lhe deu no fim de semana? O que você fez com ele? Marque um X no que você fez. A resposta é pessoal, tá? Então vocês vão marcar o que vocês fizeram com o dinheiro. Guardou? Juntou com outro dinheiro que já tinha e comprou uma roupa, por exemplo? Gastou com salgados, doces, refrigerantes? Depositou no banco? Então marquem um X o que que vocês fizeram. Agora vamos analisar cada questão. Se você guardou, se você respondeu a primeira, se você guardou, ótimo. Significa que você tem consciência que deve poupar. Número 2. Se você juntou com outro dinheiro que já tinha para comprar um brinquedo, roupa ou material escolar, será que você estava precisando mesmo disso? Será que sua avó, sua tia e seus pais não iam presenteá-lo com isso que você comprou? Vamos pensar. Número 3. Se você gastou com doces ou outras guloseimas, será que você não tinha esses doces em casa? Número 4. Se você depositou no banco, parabéns, você sabe que deve guardar, poupar e no banco o seu dinheiro irá render juros. Você, como consumidor, precisa usar bem o seu dinheiro. É importante primeiro poupar e depois investir. Saber onde você vai investir. Priorize seus sonhos antes de sair gastando. Na página 45, olha só, vamos número 1.
Ramisa tinha um sonho: abrir uma lanchonete escola. Leve Ramisa para o seu objetivo. Cuidado para que ela não gaste dinheiro dela com supérfluo. Então, o objetivo dela é abrir o quê? Uma lanchonete escola. Lanchonete escola é uma lanchonete dentro da escola. Ah, então vamos lá, olha o caminho dela. Olha, ela passou por vários locais, né? Porém, ela não parou em nenhum, porque o objetivo dela era a lanchonete escola. Quando queremos comprar um produto ou serviço, devemos primeiro fazer uma pesquisa de preços. Essa pesquisa irá ajudar a saber onde o produto está mais barato. Olha, vamos lá. Escolha um produto que você quer comprar. Pesquise o preço dele em três lojas, à vista e a prazo, e escreva abaixo. Então, significa o quê? Essa questão, número 2, é pessoal, tá? Vocês vão em uma loja, vocês vão pesquisar. Já sabe o produto que vocês querem? Então, vão na loja 1, loja 2 e loja 3. Colocar o um nome aqui, o preço à vista e o preço a prazo, tá? Façam isso. E depois respondam esse questionário aqui, ó, comparando os preços, tá? Façam isso aí. Na página 46, é um questionário sobre os gastos, se você tem controle. Isso, que tal fazer um teste e ver como você sai? É muito divertido isso. Vocês vão responder as quatro questões e vão depois ver o número de questões que vocês marcaram. Aí aqui, ó, vai dizer se você marcou mais a é uma resposta, se você marcou mais a B ou mais a C ou mais a D, tá? Façam e depois vocês contem para a tia quando retornar.